Palavras de Vida Eterna. Leitura 73. Excesso. Pois que aproveitaria ao homem ganhar o mundo todo e perder a sua alma? Perguntou Jesus em Marcos capítulo 8, versículo 36. Comenta Emmanuel. Enquanto a criatura permanece no corpo terrestre, é natural se preocupe com o problema da própria manutenção. Vigilância não exclui previdência. Mas não podemos olvidar, ou seja, não podemos esquecer que o apego ao supérfluo será sempre introdução à loucura. Tudo aquilo que o homem ajunta abusivamente no campo exterior é motivo para aflição ou inutilidade. Patrimônios físicos sem proveito, isca de sombra atraindo inveja e discórdia. Alimentos guardados, valores a caminho da podridão. Roupa em desuso, asilo de traças. Demasiados recursos amoedados, tentações para os descendentes. Todo excesso é parede mental isolando aqueles que o criam em cárcere de orgulho e egoísmo, vaidade e mentira. Observa, assim, o material que amontoas. Tudo o que está fora de ti representa caminho em que transitas. Agarrar-se, pois, ao efêmero é prender-se à ilusão. Mas todos os bens espirituais que ajuntares em ti mesmo, como sejam virtude e educação, constituem valores inalienáveis a brilharem contigo. Aqui ou alhures, ou seja, aqui ou em outra parte, em sublimação para a vida eterna. E desejamos a todos uma ótima noite, que possas ter um sono que te refaça e te fortaleça para o dia seguinte, que durante o desprendimento do corpo físico, você possa estar na companhia dos amigos espirituais e do seu anjo da guarda. Que a paz do nosso divino Mestre Jesus esteja em seu coração. Fique em paz.